Cadê os caras do panto? Tem como eu desmanchar aí, vocês me dão uma moeda, tá ligado? Mano, desmanchar! Como é isso? Que a gente... E quem falou como que assim? Desmanchar? Não, mano, não. Tá doido, valeu pelo carro, pai. Se fuder, mano. Finaliza. Porra, tá frango. Finaliza ele, finaliza ele. Ô, bagulho é que ninguém tem desmanchar carro não, seu merda. Puta, não pode? Bora, bora. Nossa, segue nós aí, tá ligado? Todas piranhas no grupo do WhatsApp. Ah, ele não tá fazendo isso. Ele quer sacanagem. Que imbecil. Que imbecil, velho. Que bicho imbecil, velho. Didico. Didico. É, a gente pode se esquentar aqui nessa fogueira. Ai, ai, que medo. Que isso? Tá com coceira aí na cintura? É, essa saia fica coçando. Que isso, mané? Cabeca gravida, 6 meses com o doce, manda salve pra a tropa dos Roblox. Para! Inferno, pronto. Tá nervoso já, tá rolando. Tá nervoso, ó. Não fica nervoso, não fica nervoso. Você, não fica nervoso. Calma, Maxo. Calma, olha, tá vendo? Maxo. Maxo. Não fica nervoso, Maxo. Você tá nervoso. Você tá nervoso. Não fica nervoso. Você está em choque. Calma, meu irmão. Faz teu jogo aí, porra. Fica de boa aí. Fica na macia. Não grita, não. Tá gritando demais. Merece, merece, duvido. Merece, vai, duvido, duvido, duvido. Não, não. Eu tô com medo. Vou fazer, vou fazer. Eu grito bal, eu grito bal, eu grito bal. Vai. 3, 2, 1. Bal! Vai, caralho! Coração de gente. Que porra? Que porra é essa? É bal, é bal, é bal. Que isso? Alguém tá me ligando? Alô, Jamaica. Eu não acredito que eu quero essa porra. Como que é o seu, Brito? Como é que é? Mac, CLB, MG, CC, LB. Não, não, deixa eu ver essa porra. Mataram o Jamaica, mataram o Jamaica. Mataram o Jamaica. Quem bateu no Jamaica? Ele. O Felipinho do lance, o Felipinho do lance. Eu vou te arrebentar. Deixa eu dar uma olhada aqui pra ver como que é isso aqui. Vixe, Maria, peraí. Sofia, sai daí, Sofia. Vixe, Maria. Vixe. É complicado. É verdade. Vou te usar o Jimaki pra você tirar por gentileza. Tô com minhas coisas ainda, né? Ela me desalgemou. Pode manter desalgemado ou deixar o algemado mesmo? Não, não, mentira. Algemado. Ai, derrotei! Meteu, meteu. Ai, ficou diferente o fetiche aqui. Vai pra lá. Você quer me algemar? Olha, tanto quanto interessante. Você tá aí dentro da... da... Ô, gente! Tô armada ainda, daí aqui, ó. Não, mas olha aí. Quanto que vai ser nosso tempo de pena? Ah. Quanto que vai ser? É o meu e o seu. Vamos negociar, o que você acha? O meu é maior. Vamos negociar. Não é maior, não, é só uma. Só uma? É só uma, o que você acha? Você quer valer? Você quer valer? Quanto que a gente vai negociar? Então vai. Quem vem mais? Quem vem mais? Quer outra? Abre aqui a porteira, parceira. Mas eu vou. Mano, me deixaram desanimada. É, a mulher me deixou desanimada aqui. Peraí, para de andar, Nasser.
Eu vou botar para a palma. E aí, esse é o matador, né? Como é que é o nome dele? Como é que é seu nome? Meu nome é Baltair. Baltair é matador, mas chega um pouco pra frente aí, Baltair, vá. Chega pra frente, Baltair. Fica aí no bico da... Isso. Aí, ó. Mesma camisa de onça. Tomou banho não, Joe? Tomou não. Tem matador de onça. Tem uma onça aí no bagulho dele. É, e aí, meu querido? O que você me faz dos outros rapazes ali? Teve dois ali que não gostou de você, não. Não gostou porque fala que eu sou matador, né? Esse cara foi com medo, se eu quer dizer. Me aprovar. Certeza? Improvável. Qual foi os dois que falou dele mesmo? É o... Foi o Bodega e o Madruga, né? É, o Bodega e o Madruga. Deve ter medo que já fez merda na vida aí. Com quem não devia. E é, rapaz. Você acha que eles estão querendo a sua vaga? Todos estão, né? Com certeza, hein? E quem deles ali você eliminaria? Cara, eu eliminaria o Kogu, por ser ex-policial. Caralho! Ex-policial, você não confia nele, não? Não. Certeza? Certeza absoluta. Você acha que ele faria o que com a gente? Você acha que ele... Se ele saiu de mãos limpas lá, ele tem contato ainda. Entendi, o menino é inteligente. Você eliminaria ele, então, né? Uhum. Vai lá, então. Mostra que você não é dois papos. Mas por que só eu? Ué? Mataria. É, você não quer eliminar ele? Tá aí sua chance. Uhum. Você não é matador? Tu não é... Mas quem escolhe não sou eu. Não, você acabou de falar que mata. Você falou que mata se precisa. O cara não te passou confiança e você falou que mata. Você é dois papos ou não? A arma tá... Não, não sou dois papos. Eu não, mato... Essa arma aí, bora. Não foi você que ficou procurado um tempo aí? Aham. Uhum. Procurado um tempo em outra cidade. Mata até na frente da tua mãe. Tá quase matador, três papos já. É matador até pegando uma arma. Esse é o matador que tá na nossa frente. Matador. Ah, matadora, rapaz. Matadora de jiboia, é isso que tu é. Começou no crime desde 15 anos, filho. Bora, equipa essa arma, bora. Você mata mesmo? Carrega. Vai deixar guardada pra você. Você tem a chance, filho. Vai. É sua chance, pode ir lá, a gente não vai não. A gente vai ficar aqui. Só vou escutar o tiro. Só quero escutar o tiro, vai lá, faz e volta. Oh. Não é isso que você quer? Cara, eu mato quem me fez mal já, ou fez mal pra alguém perto de mim. Eu não tenho prazer em matar alguém. É com você, ou você devolve a arma, ou você sai daqui, elimina quem você quer eliminar, volta aqui e me devolve a arma. Vou te dar um papo só, matador. Todo mundo tem uma palavra-chave. Todo mundo lá tá armado. Uma palavra-chave é a palavra-chave que vai te eliminar de lá. Porque tem uma pessoa que vai te matar. Não vou falar quem é. Você tem a chance de ir lá e possivelmente eliminar ela, entendeu? Você tem três nomes aí que você... que a gente passou. Kogu, o Bodega e o seu Madruga. A hora que alguém sacar uma arma e dar um tiro na tua cara, vai ser tarde. Então tá todo mundo dando a oportunidade de você sacar essa arma e ir lá eliminar quem você quiser. Vou ser bem sincero aqui com vocês. Pode ser. Tenho. Já passei muito perrengue na vida aí, não tenho quase ninguém na vida. E não acredito muito nesse mundo mais, essa sociedade aí merda que a gente vive hoje. E já que o senhor tá mandando fazer isso, eu vou lá, vou matar. Vai? Então vai. Vai lá. Tá esperando o quê? Caminhando e matando. Qualquer um dos três nomes. Voltei, voltei. Sai, sai! Que isso? Ele tá facando, ele tá facando! Que? Tá que isso? O Madruga tentou facar! Já foi decidido, Madruga? Que? Ué, mano, não confio nele, Sofia. Não confio. Eu vi ele matar um cara. Ele... Ah, dei uma facada dele, mas ele correu, filho. Ué, eu vi ele matar um cara, entendeu, doutor? Eu vi ele matar um cara. Ah. Ele viu a minha cara. Eu não confio ele, nele. Não aí, confio. Você matou ele ou você pôs ele pra andar? Não. Ele correu, filho. Correu. Eu não vou... Doutor, eu não tô aqui pra fazer mal a ninguém. Vocês não tiraram o que eu tinha aqui, entendeu? Eu entendi a ideia. Sabe aqui, então, sabe na sincera, caralho, irmão. Na sincera, caralho. Tu falou que tava no coletivo e passou o cara.
Tudo falou que tava no coletivo e passou o cara, que porra é essa? Que na cintura eu não confiei em tu, irmão. Tava no coletivo, caralho. Ei, tomaram cu, rapaz, tu é doido, é? Doido é você que tá mexendo comigo. Se eu fizer aí, se eu te fiz alguma coisa errada aí, se eu... Você não sabe entendeu? Quem tá mexendo não, rapaz. Eu sei, o maluco não tem palavra. Eu sei muito não tem bem. O que, que eu falei pra você, rapaz? Não falei nada não, pra ninguém. Enquanto a gente tava conversando, tava no relacionamento, não, que isso aqui não é... Não é muita coisa ligado, que eu falei lá foi pro Kogu, rapaz. Sou João Kleber não, mano. Ajuda que o Madruga vai matar ele, mano. Fui cobrar o que era meu. Vai matar ele, Madruga? Oi? Você vai matar ele? Eu mato, doutor. Eu já vi ele matar alguém. Ele sabe quem eu sou, irmão. Eu não vou deixar, mano. Então manda matar, então manda matar. Vai, começa o que você terminou. Termina o que você começou. Irmão, ele lançou uma desviada com facada no pescoço, esse meu